É, tá difícil configurar isso, mas a gente vai assistir pela primeira vez Uma junto com ótima noite, vocês. meus amigos. Tamo Então junto. Boa vambora, hein? noite, Tigrão. Podemos ir? Valeu. Bora? Então Valeu. vai. Então vamos lá. Valeu, É isso aí, Apocão. bicho. Volta mais tarde, galera. Vamos assistir as paradas aí. Vamos que vamos. Espero que vocês gostem. Valeu, Vai! Apocão. Cadê o chat caipado? Então Valeu, vai. Gal. Um, dois, Falou. três e nós fomos. É isso, deixa eu tirar os alertas. Eu, cara, eu não tô sabendo aqui, né? Aí. Caralho, a pipoca, né? O bom de reagir ao vivo é que eu não vou conseguir pausar, né? Pra quem não gosta que eu pause, eu não vou conseguir pausar, né? Por que existe a dança? Ela existe para expressar nossas emoções, nossa verdade, nossa arte. Caralho! Empurra, já deu 100 mil lá, Ela hein? existe para a gente Empurra se 100 lembrar. mil no Fallen, hein? Imperial e Sportsbet.io apresentam Passou. Last Dance. Caralho. A parte mais difícil de chegar no topo pela segunda vez é que agora você sabe o preço de chegar até lá. A Toda dança a é estrutura é de planejamento, produção, né? imaginação, ousadia, coragem, ritmo, sincronia, confiança, repetição, repetição, repetição. Caralho, o ferro tá forte, hein, velho? Eita porra! Nós dançamos para fazer barulho, para conquistar, para fazer história. Nós dançamos para vocês.